meninas, hoje eu vou aqui mostrar pra vocês o meu closet. Então, tem um pouco de tudo. E tem umas modelos aqui, porque sabe como é que é? Eu gosto de ver como vai ficar no meu corpo. Eu também tenho duas peças de cada, né? Ou mais. Porque nunca se sabe, né? E tenho também, olha, pessoas que visitam, porque é tipo patrimônio público. Tem meninos que vêm e pegam coisas. Ai, ai, indo embora do meu closet, meninas. A gente tá indo embora. Olha, ele saiu do meu closet com uma sacola. Porque eu adoro presentear os meus amigos. Nessas lojas. Gente, nessa outra parte do meu closet, você pode encontrar objetos bem exóticos. Que não agradaram aqui o cliente. Mas, ó, várias coisas lindas no meu closet. Nossa, mais uns tênis da Puma. Mais bonitinho. Lindo. Eu preciso ensinar pra vocês como que eu fiz minha fantasia. Gente, é muito fácil. Eu pareço até bobo ensinando. É, eu vou continuar nos próximos stories. Vou falar, tá? Você vai precisar de duas... Não sei como fala. Dois recortes de EVA. Então, um amarelo com glitter, que a gente usou pra fazer a coroinha. Mas você pode fazer as varinhas e a coroinha com o mesmo. Então, pra varinha e pra coroinha, a gente usou dois EVAs. Um amarelo normal e outro amarelo com glitter. Pra fazer a varinha, a gente, além de recortar quatro estrelas, porque a gente fez duas varinhas, né? Então você recorta quatro estrelas pra fazer frente e verso e colar com cola quente. A gente usou aquela varinha de mágico que vende na 25 e cortou ao meio. A coroinha, você só desenha uma graminha e corta. E aí a gente prendeu na cabeça com um grampo. Você também vai precisar de uma peruca rosa e uma peruca verde, ou um spray rosa e um spray verde pra cabelo. Agora, pra roupa da Wanda, é muito fácil. Você precisa de uma parte de baixo preta. Seja saia, calça, short, que você quiser, meia calça. E uma camiseta amarela, só. Camiseta amarela eu também comprei na 25. E a saia eu já tinha. Peguei uma saia que eu já tinha. O Nicolas pegou uma camisa branca que ele já tinha e uma gravata preta e calça preta. É isso, a roupa do Cosmo. Pra maquiagem da Wanda, eu aproveitei a pele que já tava feita. Botei muito iluminador aqui, então eu fui passando iluminador aqui, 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 aqui. Tava bem iluminado, tava parecendo uma fada. Fiz um esfumadinho rosa, misturei blush com uma sombra rosa, que eu tenho bastante sombra rosa, mas não era o tom que eu queria. Então eu passei um pouquinho do blush, que era perfeito. E aí, esfumei aqui o cantinho externo com um rosinha mais escuro. Esfumei aqui, ó, com magenta. E aí, aqui, eu passei o corretivo pra dar uma destacada. E botei uma sombra que eu tenho que parece um glitter rosa pink. Que daí deu um efeitinho super legal. Fiz um delineado, colei cílios. Colei cílios e fiz o batonzinho da Wanda, que é só você fazer um coraçãozinho aqui na boca pink também. E é isso. Pronto, então ensinei como faz a fantasia dos padrinhos mágicos, carnaval, Halloween, que tá chegando, né? Já tem aí uma dica pra ir com seu amigo, sua amiga, seu namorado, sua namorada. Eu ia de Cosmo, ele de Wanda. Foi a minha primeira ideia, mas aí eu decidi de Wanda, porque eu amo a Wanda. Gente, vocês não vão acreditar o que aconteceu comigo. Eu tava balançando, né, no balanço do meu condomínio, porque eu não tinha o que fazer. Caí, minha mão tá inchada. Eu cortei a minha bunda. Assim, a parte de trás da minha bunda, a polpa da bunda tá ralada, que o ferro, tipo, o balanço estourou e aí chicoteou em mim. Mano, eu tô muito zoada. Olha, eu tô toda suja de terra. Depois eu mostro tudo pra vocês. Tô até voltando pra casa aqui, Jesus Cristo. Assim, foi uma vivência. Isso nunca tinha acontecido comigo. Balanço nunca tinha estourado. Balanço não suporta 50 quilos. Acho que eu estou gorda. Ai, ai, ai. É, gente, eu tô tão gorda. Às vezes eu passo aqui. Calma, passei. Sério, que mico, tô toda ralada. Não acredito que isso aconteceu. O que que eu fiz? Eu ri. Porque eu sou dessas. Sou positiva. Gente, olha isso. Cuidado ao brincar no parquinho.